Meu nome é Zoe Walker. Não faz muito tempo, eu queria ser jornalista. Agora, eu só quero prender a respiração e afundar. Não porque eu queira desmaiar, mas pela paz que vem antes, quando os pensamentos morrem e as memórias se afogam. 90 segundos. É mais ou menos o tempo que eu levo. E de repente, é como se nada tivesse acontecido. Papai, vamos brincar? Desculpa, amor. Pode deixar que a gente vai brincar. Eu sei que você é especialista nisso, mas tem certeza que olhou tudo? Acredite, eu consigo. Beleza. Então, qual é a cor? Daquele caminhão ali na frente. Depende. Qual parte daquele caminhão? Beleza, espertinha. Do cano de escapamento. É daquele lugar que sai a fumaça. E é cinza. Você tá acertando todas hoje, Zoe. Acho que chegou a hora do próximo nível. Qual é o próximo nível? Você me faz uma última pergunta. Se eu não acertar de primeira, você ganha o jogo. Vamos jogar! Beleza. Deixa eu só dar uma última olhadinha. Pronto? Tá bom. Pode ir. Quantas estrelas tem na minha mochila? Isso é difícil. São 6? Oh, como você sabia? Eu usei meus superpoderes, mas está ficando difícil ganhar de você. Ah, eu cochilei. Vamos, direto para o carro. Ainda temos placas de 45 estados para achar. Oi. Oi. Vem cá. Tá tudo bem? Sim, claro. É que... você sabe. Eu tô bem, Michelle. Tudo bem. Por que vocês estão estranhos de novo? Não é nada, querida. Cansaço da viagem. Sério, a única coisa pior do que dar fast food pro seu cachorro é o cheiro na hora que sai. Espera aí, eu sou seu vovô? E eu achando que você era meu vovô? Até onde você foi? Achei que tivesse se perdido. Ah, só até ali. Sabe como os cachorros são? Acham que mandam na gente. Beleza, pessoal, apertem os cintos. Eu quero chegar ao Albuquerque antes de escurecer. Vocês estão ouvindo a Hora do Volante na KMPW, a melhor rádio de Flagstaff. Mais uma bela tarde no Arizona. E seu final de semana começa agora. E aí, o que a gente faz agora? Jogo da placa ou outra rodada de bote dos índiozinhos? Ela caiu no sono na metade do solo. Quando o assunto é animar, ninguém é melhor do que você. Não tô animando. Tô pastoreando. Vocês são meu rebanho e eu quero levar todos até St. Louis com bom humor.
Mandou bem. Não foi você quem quis pegar a rota turística? Eu queria viajar a 9 mil metros de altura. Ah, eu não estou reclamando da viagem. Só estou tentando imaginar o Vince morando no Centro-Oeste. Bom, St. Louis não foi minha primeira opção. Nem a segunda. Nem a quinta. Mas é uma cidade qualquer, né? Eu vou me virar. Bom, eu sobrevivi aos meus primeiros 18 anos lá. E tá melhor agora do que antes. Peraí. Você é de St. Louis? Não me diga. Ha, ha, ha. Engraçadinho. Só tô tentando ser otimista. Você tem seu trabalho e eu tenho... meu novo emprego. Eu não trabalharia para uma empresa de ração nem que fosse o último emprego do país. Jim, você não está ajudando. 10 conto. Você devia ter ido para cima deles e processado aqueles safados da companhia aérea pelo que fizeram com você. E não assinar um acordo. Eu ainda não assinei. Mas você quer assinar, né? Eu sei que a decisão é sua, mas acho que já está na hora de deixar tudo isso para trás. Me dá um pouco de espaço dessa vez, tá bom? Claro. O Vince era um garoto bom, mas sempre deixava as pessoas pisarem nele. Quando era criança, você me pedia para comprar bonecos baratos para poder dar para os moleques que mexiam com você na escola. E como eu era no ensino médio? Putz. Desculpa, não devia ter falado isso. Se vocês não queriam que eu viesse, era só falar. A Zoe quis que viesse. Michelle, por favor, não piora as coisas. Claro. Olha, eu tô feliz de passar uns dias juntos na estrada. E como eu falei, depois que a gente chegar na nova casa, você... Zoe! Você tá bem, filhota? O que aconteceu? Acho que ela só tá abalada. Que ótimo. Oi. Obrigado por voltarem. Espere um pouquinho. Aprende a dirigir, seu cuzão. Vocês estão de sacanagem. Moleques do interior ou do deserto. Temos sorte de estarmos inteiros. Mano, a cara que ele fez. Espero que ele não tenha visto a nossa placa. Não. Aquele puto tava ocupado demais gritando sozinho. É essa aqui. Northwood 28. Feia pra cacete. Essas casas parecem todas iguais pra mim. Jay, tá pronto? Jay! O quê? Acorda pra cuspir, maninho. A gente não devia ter trazido ele. Qual é? Ele não vai dar trabalho. Olha só, é como a gente já tinha falado. Tem grana suficiente naquele cofre pra gente esquecer o que rolou nas últimas semanas. Ninguém morre, a gente fica com a casa e tudo volta ao normal.
Você não falou de quem é essa casa. Isso não importa. Você vive se metendo no mato, subindo nas árvores. A gente sabe que você é bom nisso. E você quer ajudar a família, né? Você sabe que sim. Então chegou a sua hora. Pula essa cerca e dá um jeito de entrar. Eita! A mãe sabe que você trouxe isso? Não. Mas alguém tem que cuidar de vocês, né? A gente tem uma hora até eles voltarem. Se ouvirem três buzinadas, corram pra caralho. Boa! Hora da festa. Dale! O código. O Jay sabe ler. Não fode com tudo, moleque. A gente tá contando com você. Beleza. Vai lá dar uma de Tarzan no portão de trás. Eu vou dar uma olhada na garagem. Nunca se sabe quando a sorte vai bater. Desse jeito. Olivia, abre a porta. Ou quem sabe é o lobo. Não tem graça. O que rolou? Ele tem um Doberman. Tive que trancar ele no barracão. O que é isso? Ah, idiota. De quem é essa casa? Dante Romero, o rei dos coxinhas. Peraí, do xerife? É, faz tempo que a mãe não se dá com ele. Desde antes dele me mandar pro reformatório. Eu sei, mas... Mas o quê? Você quer saber? Ele deve pra gente. Então, o negócio é botar pra fuder, já que a gente tá aqui. Dale, ele é o chefe dos policiais da cidade. Você quer saber o quanto eu respeito ele por isso? Não tem um só dia em que eu não sonhe em me vingar desse puto. Por que você fez isso? Podem usar saliva como prova. Oh, qual é? Aqui é Tio Rock, não é Nova York contra o crime. Agora vai lá procurar o cofre. Bom lugar pra esconder um cofre. Ou não. Nenhum cofre aqui. Achou alguma coisa? Não. Talvez lá em cima. É. Talvez. O que tá fazendo? É, pra minha mina. Você não tem uma mina. Cala a boca. Eu vou ter uma. Aí. Quando a vida te der limões... Chega aqui. Me ajuda a dar o troco. A gente não devia perder tempo. E cara, isso é nojento. Ah, você é um puta frouxo, sabia? Ei, eu não sou não. Não sou não. Aprende a falar direito. Beleza. Chega de zoar, vai. Você procura lá em cima e eu olho o resto dos quartos aqui embaixo. Beleza.
a esposa dele. Merda. Você passa 12 anos consertando aviões e não consegue arrumar um carro. Tudo bem? Sim, claro. Quem já viu um motel já viu todos. Vocês vão na frente. Eu vou comprar uma garrafa d'água. Timá! A mãe do Ryan me deixou dormir lá hoje. Não me espera! Olá. Don't you think we might be in a bubble? No, I really don't. You've got Time Warner investing in AOL. You've got Pets.com talking IPO. I think we're headed for a huge first year of the new millennium. Okay, then. What about the online media space? We've got a number of interesting companies out there. Oi. Desculpa a demora. Obrigada por esperar. Oi. A gente sofreu um acidente a alguns quilômetros daqui. Você tem 2 quartos disponíveis e o telefone do guincho? Você deu azar. O Frank, nosso mecânico, foi passar o fim de semana em Tucson. Tudo bem, só 2 quartos, então. Fica 70. Só dinheiro. Eu tenho 52. Isso só dá pra 1 quarto. Ei, Joyce! Eu tô ocupada aqui. Por favor, se você me deixar pagar o resto amanhã, vai ser uma baita ajuda. Minha filha precisa muito dormir e o meu pai ronca feito um motor velho. Oh, que amorzinho. Se tiver tentando me enganar só por causa de uns trocados. Oi, eu sou a Michelle. Muito obrigada por receber a gente. A gente também não tá lotado? O prazer é meu. Foi um fusível de novo. O problema de não ter disjuntores é... Ah, oi. Bem-vindos a Two Rock. Paul, faz um favor. Pede pra Norma rebocar o carro dele até o estacionamento. Ah, droga. Furou um pneu, é? Eu sou muito bom em consertar coisas. É um problema no motor, mas se quiser pode tentar. É um SUV vermelho, a leste. Não dá pra errar. Deixa comigo. Eu conheço você. Não, mas me confundem com o Clint Eastwood. Ah, graças a Deus saímos daquele calor. Estamos de férias agora. Vamos tomar banho de piscina. Ah, infelizmente, nossas roupas de banho foram cômodas. E para de pular na cama, tá? Posso assistir o canal da natureza, então? Por favor! Ei, eu mandei parar de pular. Eu paro se vocês deixarem eu assistir o meu programa. É educativo. Tá bom, mas só por 30 minutos. Eba! Obrigada, papai. E vai ter que me contar o que você aprendeu depois. Caramba, a gente criou uma bela negociadora. Foi um dia difícil. Deixa ela assistir TV. Tá tudo bem? Ai, eu não sei. Tá bem dolorido. Pode massagear aqui um pouco? Belo quarto. Parece com o meu. Bom, vou levar os Zeus pra passear. Vince, você não quer vir comigo? A gente já não andou muito. Bom, ele precisa fazer xixi e eu queria falar uma coisa com você. Claro, eu vou. Não vai demorar. Ah!
Eis isso aqui, garoto. Obrigado por ter me defendido no carro mais cedo. Não deve ser fácil ter que me aguentar quando vocês estão com tantos problemas. Resolveu dar conselhos de casamento? Se eu bem me lembro, você abandonou o seu. Não, não, não. Eu só queria te agradecer pelos últimos meses. Conhecer você melhor, conhecer a Zoe. Tem sido uma benção. Que bom que ela te conheceu. Sabe qual é a pior parte de viver com esse tumor na minha cabeça? Deve ser apavorante. Saber que o fim está próximo e que você não pode evitar. A primeira coisa na minha vida da qual não posso fugir, por mais que eu queira. Mas eu estou falando da culpa. Dessa culpa sem fim. Eu sumi por 30 anos. Nem imagino como você e sua mãe devem ter se sentido. Tudo para eu poder ficar chapado e mandar o mundo à merda. Como você achou que seria mais feliz sem sua família? Sem a minha, eu seria... Não sei. Acho que nunca gostei de ficar preso e com uma família. Eu me sentia... Preso? Mas não por você. Pela responsabilidade. Acho que é a mesma coisa. Desculpe, filho. De verdade. Eu sei que eu ainda não mereço a sua confiança, mas eu queria te pedir uma coisa. Tá, fala. Os médicos, eles disseram que eu devo ter uns 2 anos de vida. Como se eles soubessem de alguma coisa. Mas, bem, eu disse que você poderia me deixar em Tulsa, que eu encontraria uns amigos lá. Desembucha logo, Jim. O que acha de eu ir morar na sua casa nova com você, a Zoe e a Michelle? Tá falando sério? 6 meses atrás eu nem sabia se você tava vivo. Agora você tá me pedindo... Pra... Eu não quero ficar preso num hospital. Eu quero estar com a minha família. Ah, meu Deus. Tá bom. Vou falar com a Michelle. Sério? Nem sei o que dizer. Obrigado. Vem cá, vamos comemorar. Ah, olá. Eu reboquei o seu carro. É, você tinha razão. Não dá pra consertar com fita isolante uma chave de boca. Quanto te devo? Nada. É por conta da casa. Leva ela pra trás, rápido. Mas o que é que tá... Pro chão, agora! Oh. Eu falei pro chão! Boa, garota. Espera um pouco. Não precisa pedir ajuda. Ninguém vai te machucar, tá bom? Beleza. Foi mal. Olha, a gente só quer dinheiro. Depois a gente vai embora. Olha... Eu não sei. Você não sabe? Ele não te falou?
Ah, foi mal. Não é da minha conta. Valeu. Tudo certo aí em cima? Tudo sim. Eu vou tentar o escritório. Boa, garoto. Tem que estar por aqui. O que será que aconteceu aqui? Pelo menos o Tyler tá vigiando. Observação de aves. Maneiro. Bizarro. Encontrei! Mas o quê? Cadê o código? Isso! Uou! Dale, se liga nisso! Puta que pariu! Quanto esse bosta ganha por mês? Aqui, me ajuda a guardar isso. Caramba! Se eu tivesse a grana que esse cuzão tem, eu doaria pra caridade. Não doaria, não. Não, nem fudendo. Eu ia comprar um Pontiac GTO 64. A coisa mais linda que existe sobre quatro rodas. Ah. E você? O que você ia fazer se ficasse com toda essa grana? Compraria uma passagem de ônibus e cairia fora. Quê? Vai largar a gente? Quem sabe? Eu já tenho 18. Boa sorte, viu? A última vez que um Holt saiu de Two Rock foi no dia de São Nunca. Ó, fique esperto lá fora. A gente é encanador checando o entupimento. Que merda! Vai! Vai! Não vou subir, só vim buscar minha carteira. Aliás, remarquei sua fisioterapia para segunda.
Quem tá aí? Mais cedo. Não me diga. Pegaram dinheiro? A gente pegou tudo, sim. Beleza, pessoal. Mandaram bem. Então a gente comeu uns hambúrgueres na volta, hein? Só pra comemorar. A gente vai comemorar a semana inteira. Central, aqui é C1. Preciso de todos os carros na Zona Oeste, de True Rock. Atrás de uma picape azul. Ok, entendido. Tá tudo bem? Não, não tá tudo bem, porra. Preciso de viaturas agora. Alguém roubou minha casa. Eles não viram a gente. Como eles acharam a gente? A gente tinha escapado. Ah, ele deve ter visto a picape. Olha só! A gente não tá aqui pra machucar nem pra roubar a carteira de vocês. A gente só precisa de um esconderijo até a gente poder ir embora daqui. Sem gracinha, vai ficar tudo bem. Entenderam? Deixa a gente ir, por favor. A gente tá só de passagem, nem devia estar aqui. Então somos dois. Façam o que eu digo e a gente já vai embora daqui. Você, faz o cachorro calar a boca. Tá tudo bem, Zeus. Vamos roubar um carro. Dirigir na direção oposta antes deles perceberem que a perseguição acabou. Arriscado demais. Se bloquearam a estrada. Vixe, temos que fazer alguma coisa. Oi, pessoal. Que é? Olha, eu sei que vocês têm que se esconder, mas não precisam da gente. A gente pode ir pro quarto e ficar fora do caminho. Ninguém sai daqui. Então fiquem de bico calado, viu? Pelo menos você tentou. Não podemos ficar aqui. Vamos esperar anoitecer. Aí a gente atravessa o país. É a melhor opção. Tô falando, a gente tem que vazar... Larga a arma. Tá, calma. Vamos conversar. Eu mandei largar. Por favor, vão embora. Antes que alguém se machuque. Ninguém te perguntou. O hotel é meu. Eu cuido deles. Joyce, se esse troço disparar... Eu limpo o que sobrar deles. Mas não precisa ser assim. Se a gente ajudar esses garotos a sair dessa encrenca em que eles se meteram... Eu não vou ajudar porra nenhuma. Mostrem os rostos. Eu mandei tirar as máscaras. Ah, não. Vocês são os garotos Holt. Vocês que bateram no nosso carro. Paul, pega a escopeta. Eu... Me desculpe, eu não posso. Porra! Sério, Paul? Você! Pega a arma! Agora aponta pra ele. Se fizer isso, eu juro que vai se arrepender. Você nunca segurou uma arma na vida. Para! Eu aprendo rápido. Se mexer nas minhas coisas de novo, vai se dar mal. Aí, você escondeu a caminhonete? Tá em um galpão lá atrás. Tyler, essas pessoas não fizeram nada pra gente. Se a gente deixar, vão fazer. Você e o Dale, coloquem eles em fila. Eu tenho que fazer uma ligação. Ah.
Sou eu. A gente tem um problema. Hotel Desert Dream. E você acha que eu não sei? Beleza, seus bostas. Vão pras mesas. Garotos, vocês não machucaram ninguém, né? É, a gente matou o presidente. Fala aí, mano. Você é o irmão do meio. Aquele que foi parar no centro de menores infratores. Cala essa boca. Por quê? Todo mundo sabe. Joyce, não! Fiquei sabendo que você é igualzinho ao seu pai. Outro Holt fudido que acha que pode sair destruindo tudo. Tipo, assim? Ou será que é assim? Que é isso, cara? Precisa disso? Você é necessário? Faz ele parar. Agora! É um cachorro. Ele não tem um botão de desligar. Ele só tá nervoso, Dale. Não tô nem aí pro que ele sente. Eu quero que ele fique quieto. Ei, ei, Zeus. Lembra de mim? Eu mandei calar a boca, porra. Dale, o que tá fazendo? Chama a controlar o ambiente. Apontando uma arma para um filhote? Não bastou quebrar o maxilar do filho dos Kasdan? Não vem com essa! Senão o quê? Vai quebrar minha cara também? Ou só vai atirar mesmo? Zeus, quieto! Joyce, por favor, não provoca ele. Por quê? Ele é só um cara que largou a escola e se acha o fodão. Olha, eu escutei você antes, tá? Agora faz o mesmo por mim. Por favor. Tá. Shhh. Aí, tá tudo bem. Ótimo. Agora fica assim. O que está acontecendo aqui? Não precisa se preocupar. Beleza, fechou. A gente espera uma hora e vai embora quando anoitecer. Porra, uma hora? Peraí. Por que eles têm tanta bagagem? Quem é que está viajando com vocês, hein? É melhor você falar a verdade. Só eu e meu pai. A gente resolveu pegar a estrada pra se conhecer um pouco melhor. Tem bagagem demais pra só dois homens. Mas é verdade. É só ele e o velhinho ali. Eu que fiz o check-in deles. Não tem mais ninguém. Quer saber, rapá? Eu não vou com a tua cara. A tua cara é de quem tá se cagando de medo. Vai dizer que eu tô errado? É claro que eu tô com medo. É um policial. O que a gente faz? É só o Big Sam. Ele sempre compra um refri, bate um papo e vai embora. Jay, lá no fundo. Vai com ele. Uhum. Se livra do policial. Vai logo. É pra já, chefia. Vocês dois. Fiquem de bico fechado e tudo vai acabar logo. Você vem comigo. Oi. Boa noite. Oi, Sam. Oh, e as coisas? É, devagar, como sempre. Como meu paizinho sempre dizia. Se você não desacelerar, vai acabar dando de cara na parede. Cadê a Joyce e o filho dela? Lá em cima?
O Ash está na casa de um amiguinho. E a Joyce não está muito bem. Há dias que não sai da cama. Poxa, que pena. Me diz uma coisa, você não viu três sujeitos em uma picape azul, você viu? Lá pela estrada, talvez? Não. Fiquei aqui o dia todo. Tá gostando do Desert Dream? Ah, não posso reclamar. É, a Joyce mantém tudo nos trinques. Então, tá viajando com mais alguém? Ah, só eu e o meu pai. Boa noite, seu guarda. Ah, então, pra que a cadeirinha? Hã? Viu seu carro quando estacionei? Placa da Califórnia? Que, aquele ali não é meu, não. É o único carro de fora por aqui. Ah, não, aqui eu peguei emprestado de um cara que... que tem filhos. Emprestado, é? Posso perguntar o que trouxe vocês a Turok? A gente tá indo pro México curtir umas férias. Ah, minha esposa e eu amamos ir lá. Qual cidade? Cidade do México. Sério? Ouvi dizer que anda meio perigoso para turistas lá. É, nós somos voluntários. Salvando os órfãos. Big Sam, onde você tá? Desert Dream. Mas já tô voltando. Enfim. Estamos procurando três idiotas que invadiram a casa do xerife. Acredita que alguém consiga ser tão burro? Eles estão armados e são perigosos. Se souber de alguma coisa, liga pra gente. Já sabem quem foi? Não, eles cobriram o rosto. Pra não serem reconhecidos. Ah, foi por isso. Espero que a Joyce melhore. Papai, a mamãe deixou eu dormir tarde hoje. Por que demorou tanto? Espera aí, quem é você? Eu sou a esposa dele. Algum problema? Você é... certo. Você disse que estava só com seu pai. Vince, o que está acontecendo? Nada, só batendo papo com um amigão aqui de Turok. Mamãe, olha, achei um brinco legal. Isso não é da Joyce? Ah, ela estava procurando por isso. Achei que ela estava de cama. Espera, isso é sangue? Olha, tem certeza que está tudo bem aqui? Eu pensei a mesma coisa. Se eu tivesse visto alguma coisa, eu falaria, juro. Central, aqui é 1742. Temos uma atividade suspeita no meu local. Por favor, mande mais... Você mente sobre sua família? E tenta entregar a gente? Ben, cuidado! Por favor, não! Aí fica fora disso. Oh!
É isso aí. Me solta! Mamãe! Olha só! Quem perdeu o medo de segurar uma arma? Manda ele soltar ela. Se eu fizesse isso, não seria um impasse. Vince, talvez seja melhor você abaixar essa arma. Ou talvez seja melhor ficar com seus brinquedos. Você quer mesmo fazer isso? Na frente da sua filha? Que bom. Sabia que você era sensato. Mas não posso deixar você se livrar dessa.